Hi my friend, how are you? Today we continue talking about food choices, escolhas de comida, and I ask you, what do you have in your refrigerator, in your fridge, na sua geladeira? O que você tem na sua geladeira? Imagine your refrigerator. Depois que terminar a nossa aula, você pode ir lá, olhar e tentar falar cada coisa que tem na sua geladeira in English. Você vai olhar a água, water. Você vai olhar algumas frutas, fruit. Se for uma maçã, apple. Banana, banana. Laranja, orange. Manga, mango. What else? Limão, lemon. Uva, grape. Se tiver um refrigerante, soft drink. Se tiver um vinho, wine. I don't know. You are going to look and say. Tente fazer esse exercise, é muito bom. Mas agora continuamos falando de food choices. Do you normally put a carton of eggs in the fridge? Você normalmente coloca uma caixa, uma cartela de ovos dentro da geladeira? A carton of eggs. Do you normally eat frozen meals? Refeições congeladas? That you put in the microwave. Aquelas refeições que você coloca no micro-ondas, no microwave. Do you normally eat frozen meals? Refeições congeladas? Do you normally eat vegetables? You can eat broccoli. You can eat cucumber. You can eat carrots. Carrots, cenoura, cucumber, pepino, tomatoes, tomates, lettuce, alface. Do you normally have a bottle of soy sauce at home? Você normalmente tem um frasco de shoyu, soy sauce, at home? Do you normally have a jar of peppers, um pote de pimenta? Do you like peppers? Okay, my friend. Comment about your food preferences. Comment the video. Okay? Thank you very much. I'm Felipe Gibi. See you next one.